Boa noite, é um prazer muito grande e estar aqui presente. É a primeira vez que publicamente recebo um prêmio por essas atividades relativas ao direito autoral, direito do autor, e que, na verdade, é uma atividade constante do dia a dia. Várias vezes acordei de madrugada com alguma ideia e sempre acordo muito cedo e acordo o Roberto também junto comigo, ou Marquinhos também, de longas conversas pelo telefone. Infelizmente, pois é, infelizmente nesse período que eu vou chamar assim de bonança, enquanto a ministra Ana esteve no Ministério da Cultura, que nós tivemos um pouco de tranquilidade, ou seja, de proteção ao autor. Isso eu tive a oportunidade de ver no primeiro discurso de posse, que nos deu muita tranquilidade, e que também nos afastava um pouco dela, porque ao mesmo tempo qualquer pessoa que chegasse perto da Ana já estaria ligada a estruturas de defesa do direito autoral, ou então escritórios, no caso do ECAD, enfim, era uma patrulha, quer dizer, a gente era patrulhado e é patrulhado o tempo inteiro. Então, o nosso trabalho é um trabalho do cotidiano, é um trabalho, eu estou com o meu uniforme aqui de ir para Brasília, não é a roupa que eu uso atualmente, mas estou sempre trabalhando ou no parlamento, mas tudo em função do autor, que a Ana bem disse no discurso, ela disse, ah, eu vou proteger o autor, a obra, o início da obra, que estão tentando, infelizmente, agora a gente tem outros tempos, com a saída dela, não sei o que vai acontecer, mas eu não quero virar um buraco negro, não é? Eu quero ser o sol, eu quero ser o sol que as pessoas orbitam, não um buraco negro, que eu chamo de que as pessoas que estão interessadas são grupos financeiros muito grandes e que nós somos apenas o autor e suas famílias, lutando cotidianamente contra estruturas muito grandes. Isso, eu tenho uma tradição, pouca gente sabe, mas meu pai foi fundador de várias sociedades, inclusive a UBC, foi fundador da SBACE, né, Aboli? E é uma, eu ouvi muito de pequeno já as coisas relativas ao direito autoral. Mas o que se passa no momento é que a grande maioria de nossos compositores, nossos autores, compositores, nossos músicos, eles desconhecem esse perigo que se corre na área, o que se chama da flexibilização do direito autoral. Então, é uma luta constante. E eu sou muito grato à ministra Ana pelo grande trabalho que fez enquanto esteve no Ministério e que nos deu e que nos dá agora uma força extra para continuar esse trabalho, essa luta de bastidores, às vezes de frente, e que às vezes nos levou, eu e Roberto, a estar 28 de dezembro em Brasília. Não é? Às vezes eu chego em Brasília, o que você veio fazer aqui? Não, tem show nada, é tudo mentira, eu vou tudo undercover, né, de terra. Enfim, eu agradeço muito o reconhecimento pelo meu trabalho, pela liberdade de expressão, pela não estatização do direito autoral, que é o que nós mais tememos, tendo em vista os julgamentos que estão aí na mídia. Imagino o direito autoral sendo controlado por estruturas desse tipo, pessoas com essa qualidade, com essa expressão que no jornal a gente vê sempre, enfim. Mas eu agradeço muito também a informação e o que eu aprendi de direito autoral com o Marcos, com o Éboli, com o Roberto, com toda a equipe da Abramos de Diretores, como Juca, como Walter. Participamos na gestão do ministro Juca de reuniões dificílimas em Brasília, muito difíceis, e que eu vou falar aqui um pouco do meu companheiro também de diretoria, Walter Franco, porque parece que ele recebe um santo ele fala as coisas com uma precisão, com uma exatidão muito boa. Enfim, eu fico muito agradecido, falo em nome dos compositores, dos músicos brasileiros, que a maioria desconhece, talvez o perigo que a gente corre com relação a todas essas coisas que estão, acredito que não aconteça, mas provavelmente temos mais de 70% de possibilidade que aconteça, mas a gente está preparado para a luta e vamos continuar lutando, a não ser que aconteça alguma coisa contrária. Muito obrigado.